segunda, né? São duas. É, vem mais uma aí, ó. Acredito que o Botafogo não esteja. O camisa 19, Matias Segovia, para a saída do... Seguiu. Botafogo tenta ligar contra-ataque, mate. Você não falou não, foi eu que falei. Né? Verdade, foi o Paulo que falou. Olha o mate aí, cara. O mate viu toque de cabeça na defesa, ela volta pro mate. Caio, Ronaldo Fenômeno. Olha o mate. Deu ladrão, o mate pegou. O Bahia foi buscar. Olha o mate. O mate é muito. Completa de cabeça o Marlon. Olha o mate. Desarmado pelo... Conseguiu tirar o Felipe Sampaio. Aí o mate mata na caixa, bota no chão. Opa, atropelado! Só para registrar aqui, pelo lance com o Jacaré. Roubada de bola no meio do caminho. Tá no clã dele, cara. Ele joga lá FPS igual. Olá. Deve estar com saudade de Verdansky. Ih, fechou o tempo, hein? Cruzeiro 1-0 em cima do Grêmio no sábado. R$1.000. Valeu, obrigado, Renan. Quase 30 mil torcedores na arena hoje. Chega rasgando de Plácido, mate pega. Pedalou, foi... We'll be right back.